Na Avenida Padre Nazareno Lanciotti, você tem MCEL Celulares, com o melhor serviço para o seu celular em assistência técnica. Lá você encontra capas, películas 3D, caixinhas de som, pendrive, cartão de memória, carregadores e fones Bluetooth. Adquira os produtos da MCEL Celulares e peça o seu brinde. Fone WhatsApp 65 99636 8652. MCEL Celulares.